Esse é o canal da Karine Ribeiro. Oi, gente! Esse vídeo é sobre sono de bebê. No caso, sono noturno, obviamente. Não que eu seja uma especialista no assunto. Eu, na verdade, como eu tenho 3 filhos e a minha última agora tem 10 meses, eu sei algumas taticazinhas que pelo menos eu usei, que deu certo. Óbvio que depende, vai de criança para criança, depende, enfim, de N coisas. Mas enfim, eu vou contar mais ou menos como foi a minha experiência com os três. Eu, na verdade, com nenhum dos três tive problema com relação a isso. Eu sempre, na verdade, estipulei algumas rotinas. Eu acho que fixar uma rotina é extremamente importante para a criança se adaptar a dormir a noite toda. Eu comecei, na verdade, a me preocupar com o sono noturno, com eles dormirem a noite toda, depois da introdução da mamadeira. Eu sempre, durante, quando eles estavam só no leite materno, eu não me preocupava com isso, não, na verdade nem tem como, eu vou explicar por quê. Quando você decidir colocar a mamadeira, aí é a hora de você pensar no bebê dormindo a noite toda. E eu vou explicar agora por quê. A sucção no leite, no peito, no caso, do leite materno, do bebê, a sucção é um trabalho super complicado para o bebê, é um trabalho árduo, ele se cansa, qualquer bebê na sucção cansa muito. Então, o que acontece durante a noite? Se o bebê ainda está só no leite materno, durante a noite que ele vai dormir, ele está sonolento e ele vai mamar no peito. A probabilidade dele dormir antes dele estar com a barriguinha cheia é praticamente 100%. Porque é um trabalho, é cansativo e o bebê daí óbvio que vai dormir antes de estar satisfeito. Aí a probabilidade óbvia é dele acordar dali a 1 hora e meia, 2 horas, chorando e querendo mamar mais, com fome, justamente por causa disso, porque ele não mamou o suficiente no peito, porque ele se cansou antes, e é óbvio que dali a 2 horas ele vai estar com fome de novo. Então, e não tem como não dar. Então, por isso, na verdade, já com a mamadeira é muito mais fácil, o volume do leite que sai da mamadeira é muito maior, então enche a barriga do bebê muito mais, com muito mais facilidade, e ele dorme. Aí, com a introdução da mamadeira, ele consegue dormir realmente com a barriguinha cheia. E não tô, longe de mim, não tô falando que o leite da mamadeira é mais forte que o leite materno. Isso seria até um absurdo, porque o leite materno é mais forte, ponto. Só que tem isso, a sucção é um trabalho. Então o bebê, com certeza, ele sonolento, ele dorme antes de estar com a barriguinha cheia. Então, na verdade, eu acho que é importante se preocupar com isso só realmente depois que você tome a decisão de introduzir a mamadeira. Eu tomei essa decisão. Acho que daí vai de corpo de cada mulher, né? No meu caso, eu notei que o meu leite não estava satisfazendo já durante o quinto, indo pro sexto mês. Eu notei que o meu leite não estava rendendo o quanto eu acho que deveria. E nessa hora que eu comecei a implementar a mamadeira, uma mamadeira, 200 ml. E durante, daí eu, quando eu pensei e tomei a decisão de colocar uma mamadeira, eu tomei a decisão de colocar uma mamadeira, que era durante a noite, e daí durante o dia eu mantinha o leite materno normalmente, livre demanda. Então, tomei essa decisão. Então, como é que eu fazia? Eu vou falar mais ou menos como era a rotina. O meu bebê jantava, né? Óbvio que antes dos 6 meses, eu só comecei a introdução alimentar com 6 meses. Então, um pouquinho antes, ele jantava, era isso, era só mamar. Então, mas vou falar janta, de qualquer maneira. Então, o bebê jantava, tomava banho. É interessante você introduzir a mamadeira depois dos 6 meses, porque daí já tá com a introdução alimentar também, ele já tá jantando, e isso é interessante. Então, janta, eu vou falar como era a minha rotina. Janta lá por umas 7 horas, aí depois da janta ele ia pro banho, um banho morninho, gostoso, relaxava no banho. Depois do banho eu fazia uma massagem de óleo, agora já não faço mais, porque agora ela tá super bem adaptada, com a rotina, então não precisa, na verdade, de nenhum extra para relaxar, mas no começo eu fazia uma massagem de óleo para ajudar no relaxamento.
Depois do banho, então, massagem de óleo. Aí preparava, botava pijaminha, passava, né, uma gazezinha na gengivinha, limpava a boca e dava mamadeira. Botava no berço e dava mamadeira. Outra dica é o seguinte: o bebê tem que adormecer no berço. É complicado isso porque muitas mães o que que faz? Faz adormecer no colo, aí põe no berço. Quando o bebê vai pro berço, ele adormece no colo, ou seja, ele adormeceu olhando uma paisagem. Aí você coloca ele no berço, ele acorda, ele abre o olho durante a noite, ele tá num outro lugar que ele adormeceu. Isso na verdade faz ele ficar meio tenso e faz ele acordar. Então é interessante também a criança dormir no berço, no lugar que ela vai acordar, porque a criança vai acordar durante a noite, vai despertar. E o que é importante a gente acostumar o bebê é que mesmo que acorde, olhe, ele volte a dormir sozinho. Essa que é a intenção. Então não é que o bebê nunca vai acordar durante a noite, até porque o sono do bebê é diferente do adulto. Ele não é reto, ele não é diretão. Ele tem uns períodos que eles abrem os olhos durante a noite, mas é interessante a gente acostumar eles com abrir o olho, virar pro lado e dormir de novo. Então essa é a intenção. Logo, não é interessante você fazer ele dormir no teu colo e botar ele no berço. É interessante ele já dormir dentro do berço. Então era isso que eu sempre fazia. Colocava no berço, dava mamadeira. A mamadeira, como o volume da mamadeira é bem maior, satisfaz a criança bem mais rápido do que no peito. Então foi o que eu tinha falado antes. Ela mama a sucção, então a sucção é um trabalho muito árduo, então é muito cansativo. O bebê dorme antes da barriguinha tá cheia e ele acaba acordando com fome. Já com mamadeira, isso acontece praticamente nula a probabilidade disso acontecer. Por quê? Por causa justamente da quantidade. Ele não precisa sugar tanto e já vem uma quantidade grande. Então, já satisfaz. Então, a barriguinha já fica cheia com a mamadeira. Então, o que que eu fazia? Eu colocava no berço, botava a mamadeira, morninha, e ela ia amolecendo e ia bebendo. Geralmente, eu fazia uma mamadeira de 200 ml. Ela nunca bebia 200 ml. Ela sempre bebia, nenhum dos meus três bebia 200 ml logo de cara. Bebia entre 100 e 150. Isso era beirando umas 8 da noite, né? Eu começava a rotina às 7, lá pelas 8 ela já estava no berço com a mamadeira. Então, beirando as 8, ela mamava entre 100 e 150 ml e adormecia no berço. Eu tirava. E ela ficava geralmente, isso eu tô falando como era as primeiras semanas. Você tem que ter paciência, o bebê vai acordar, ela acordava às vezes 1 hora, 2 horas depois que ela estava acostumada a acordar. Nunca, em nenhum desse momento, durante a noite, eu tirava ela do berço. Só se ela tivesse muito estressada. Se você vê que o bebê tá muito estressado, não tá se acalmando, aí você tira pra acalmar. Mas é interessante que você vá, óbvio, não deixe o bebê gritando, que nem doido, né? Você vá, no caso, acudir o bebê, mas não tira ele do berço. Então o que eu fazia? Eu botava ela dormia, nas primeiras semanas ela acordava lá por umas 10 horas. Eu ia, ainda dava, como ela mamava entre 100 e 150, eu ainda dava, até umas 11 da noite eu estipulava dar mamadeira. Então ela acordava entre 10 e meia, 11, eu ainda dava o restinho da mamadeira. Depois das 11 eu estipulava que eu não ia dar mais mamadeira, porque daí não era fome, porque ela já tinha mamado bastante. Então já não era mais fome, já era costume de acordar já. Então, até umas 11 eu ainda dava mamadeira, depois eu tirava. Se ela acordasse meia-noite, 1 hora da manhã, 2, porque ela estava acostumadinha a acordar, né? Porque ela mamava a noite toda. Então, se ela acordava isso, geralmente o que acontece? Se eles deram um barulhinho, não sai correndo. Espera um pouco, porque às vezes eles só estão reclamando, tal, mas eles mesmos já voltam a dormir normalmente. Mas se você vê que não vai voltar a dormir, vai pro berço, vai lá, não deixa a criança gritando e tenta acalmar a criança dentro do berço. A gente fazia isso, eu e meu marido. Então, às vezes ela acordava lá em meia-noite, meia, 1 hora, a gente ia, acalmava ela dentro do berço, ela ainda estava molinha de sono, a gente deitava ela e dormia. Mantendo essa rotina, ela foi se acostumando e a gente daí não dava mais mamadeira. Depois das 11, a gente não dava mais a mamadeira. A gente só ia dar mamadeira de novo às 6 da manhã. Por quê? Porque ela já tinha tomado 150, 170 ml. Então já não era mais fome. A gente tem que acostumar o bebê que naquele momento. Gente, o que eu tô falando isso é depois dos 6 meses. Isso é muito importante estipular, porque às vezes a pessoa vai começar a querer fazer isso com 3, 4 meses, Deus o livre.
O bebê tem que manter uma rotina maior em termos de comida antes dos 6 meses. Depois dos 6 meses já dá pra colocar essa rotina que eu tô falando. Então, às 11, 11 e pouco, eu parava de dar mamadeira. E daí, todas as vezes que ela acordava, daí em diante, eu só acalmava ela e ela voltava a dormir. Dentro do berço. Procurava não pegar, só se ela tivesse muito nervosa. Então, virava ela no berço e ela voltava a dormir. Fazendo isso, assim, é complicado as primeiras semanas, é complicado. Porque ela vai querer que você pegue ela, o bebê vai querer que você pegue, que você tire do berço, que você leve pra sua cama, ele vai querer tudo isso. Você tem que ter muita paciência, tem que ter, sabe, calma. E então eu fazia isso. As primeiras semanas é complicado, mas o bebê entra numa rotina e ele acaba daí. Agora, o que acontece? Agora ela simplesmente sabe a rotininha dela, eu dou mamar. Hoje eu já não dou mais leite materno, porque já não tenho mais. Ela tá com 10 meses, mas eu ainda mantive o leite materno até uns 7, 8, só que daí durante o dia. Durante a noite eu sempre colocava mamadeira. E porque eu tinha tomado a decisão de ajudar com a mamadeira, né? Se você não tomou essa decisão, se você tem bastante leite materno e se você tem bastante, uma quantidade grande de leite materno, é importante não introduzir a mamadeira. A mamadeira realmente é importante introduzir só quando você realmente tomar a decisão e pensar, não tô dando conta, então eu vou introduzir a mamadeira. Então, só nesse momento, se você tem muito leite materno, é importante não fazer. É tentar buscar uma rotina com o leite materno daí, sem a introdução da mamadeira. Onde é que eu tava, gente? Então, agora ela já aprendeu a rotininha, então agora o que a gente faz? Então a gente nunca saiu dessa rotina. Com o tempo ela foi acordando menos, até que hoje ela acorda. Ela vai pra cama às 8, acorda umas 11 pra terminar a mamadeira. Ela tá acostumada a isso, ela mama metade da mamadeira às 8, que é quando ela vai pro berço. Às 11 ela mama o restante da mamadeira e daí ela vai até 6h30, 7 horas da manhã. 7 horas eu dou uma outra mamadeira pra ela, ela tá comendo bem. E lá por umas 9h30, 10 ela toma café. E daí começa daí a rotina de comidinha dela, né? Café, almoço, lanche, janta. Então mantenha essa rotina, janta... banho, e daí do banho pijama, tal, mamadeira, berço. Então essa é a rotininha que eu mantive com ela. É interessante manter uma rotina justamente para ajudar no sono. Hoje ela tá com 10 meses, ela dorme a noite toda. No começo foi o que eu disse, é complicado, o bebê vai acordar justamente porque o sono dele não é direto igual o nosso. Só que é importante o bebê saber que tá bem, saber que tá tudo bem, virar e dormir de novo. Hoje ela já consegue fazer isso, ela acorda durante a madrugada, vira pra um lado e dorme de novo. Nunca tirei ela do berço justamente por causa disso, pra não dormir, adormecer num lugar. E daí botar ela no berço, ela vai acordar num outro, daí vai se assustar e vai chorar. Então é interessante, uma vez que você coloque no berço, você deixa no berço. Faça, acalme tudo, bebê, dentro do berço. Não creio que estou esquecendo nenhuma dica. Nunca coloquei engrossante na mamadeira, gente. Nunca coloquei Mucilon, essas coisas. Nunca vi necessidade. O peso dela sempre foi formidável. Quando eu introduzi a mamadeira, eu sempre introduzi... aqui eu já usei o NAN, então eu só uso o NAN. Quando eu introduzi a mamadeira, eu só usava o NAN mesmo. Nunca coloquei engrossante ou nada para aumentar a força da mamadeira, nada disso. Então, não tem esse costume. Até porque não precisa, gente. Não precisa. Não entre em freak out, porque o bebê no começo não vai mamar os 200 ml. Foi o que eu falei. A minha no começo mamava entre 100 e 150 no máximo. E é normal. Hoje, com 10 meses, ela já tá mamando uma inteira. Ela mama metade da mamadeira, 100 ml, às 8 da noite. E mais 100 ml às 11. Então ela mama a mamadeira inteira até as 11 da noite, daí ela vai até 6 horas da manhã. Mas no começo é normal, entre 6 e 7 meses ali, é normal ela não mamar, o bebê não mamar os 200 ml. Até a gente acha pouco, fica meio assim, né? Ai, mas será que não vai sentir fome? É normal. Mas foi o que eu falei também, se o teu bebê vai pro berço lá pelas 8, eu estipulava até umas 11 dar a mamar. Então se ela acordava antes das 11, né, eu geralmente dava mamadeira, porque eu queria ter certeza sempre que a barriguinha dela tava cheia antes
ficar a noite toda. Então eu estipulava até as 11 da noite da mamadeira, botava ela no berço às 8, se ela acordasse antes das 11, eu ainda dava mamadeira. Depois das 11, eu falava, não, já deu, já mamou o suficiente, agora eu quero que ela acostume que das 11 até 6 horas da manhã ela tem que dormir. E isso, na verdade, foi tranquilo, meus 3 eu fiz isso e deu certo. Sempre dormiram a noite toda, logo depois dos 6, 7 meses. Então é isso, gente, espero ter ajudado. Se eu lembrar de alguma outra técnica, alguma outra coisa que dá pra acrescentar aí pra ajudar vocês no sono, vai muito de bebê também, vai muito de, né, cada bebê tem seu tempo, cada bebê, falo da minha experiência, de como eu fiz com os meus 3, às vezes alguma coisinha ou outra vocês podem tentar. Mas enfim, sempre busquei também ajuda no Google pra ver se tinha algumas dicas legais. Mas é isso, é assim que eu fazia. Entrar sempre numa rotina. A rotina pro bebê é extremamente importante, gente. Se fixar numa rotina e ficar nela. Ela se sente segura, o bebê se sente seguro e é muito mais fácil daí, com segurança, eles relaxarem e dormirem a noite toda. Gente, um beijo, muito obrigada e até o próximo vídeo. Tchau!